câmera caiu. Tô roçando de estovenga, pessoal, aqui. Com a máquina, isso aqui é rama, é muito difícil de tirar. Fica enganchando muito. Eu tô roçando esse pouquinho aqui de estovenga. Fica melhor. Beleza? Então vamos lá.
botar ali na frente para a gente ver o final desse daqui. Ainda tem mais lá embaixo. Eu vou terminar logo isso aqui para terminar o de baixo. Pronto, terminei essa parte aqui. Agora vou descer lá para baixo para eu começar lá de baixo. Olha pessoal, terminei essa parte todinha aqui já hoje. Essa parte que foi até lá em cima. E essa área aqui todinha. Essa dali, vou mostrar vocês de novo. Essa dali eu rocei com a máquina, que não tinha rama. Onde tem rama, pessoal, é muito ruim de roçar com a máquina. Essa daqui é todo um bolo de rama. Aí não deu para roçar com a máquina. Aí eu entrei com a estorrenga. Aí agora eu vou roçar um pouquinho que tem aqui na frente. Para terminar. E ali para baixo, pessoal, eu vou roçar com a máquina. Aquele dali debaixo do pé de mangueira para lá. Que é um pé da acerola. E aqui é o finalzinho onde eu vou terminar esse mato aqui. Beleza? Então vou terminar essa área aqui. E vou terminar o vídeo, pessoal. Senão fica um vídeo muito longo. Pessoal, assiste o vídeo. Deixe seu like. Vocês que não são inscritos, se inscreva no canal. Que está sempre chegando pessoas novas. O meu canal, pessoal, agora eu estou... fazendo de tudo, né? Estou roçando mato, estou ajeitando abelha. Na verdade, as abelhas ainda vou ajeitar, que vou começar agora no mês de agosto. Eu peço desculpa a vocês, eu tenho prometido muitos vídeos e não tenho lutado. Mas vou lutar para melhorar, beleza? Então, vamos lá. Vou roçar ali na frente agora.
Ó, pessoal, esse caramujo aqui, ó, ele estraga todo tipo de planta. Então você pega sal e bota aqui, ó, na boca dele, bota o sal, ele morre. Tá vendo? Morre com sal. Então aqui quando tem, a gente bota sal, ele morre tudinho. Então tem muito aqui nessa localidade. E a gente está exterminando ele com sal. Para quem está com problema com esse bicho aqui, o remédio de matar ele é sal. Beleza? Então uma dica aí para quem está com problema desses bichos aqui. Esse é o caramujo. Tá vendo? E se reproduz, que é uma beleza. Tentar caçar no bicho, ele morre tudinho. Beleza? Pronto, pessoal, terminei esse mato aqui. É uma área, dá uma mais de conta mais ou menos. Aí vou terminar o vídeo, para não ficar um vídeo muito grande, tá vendo? E vou mostrar aqui a vocês. Eu conhecia como bordo dos, como ó, a moita bem grande. Eu conheço aqui como hortelã do Chile. Mas uma inscrita falou para mim que esse aqui é o verdadeiro boldo do Chile. O boldo serve de remédio, isso é um remédio maravilhoso. Soltando com febre, dor de barriga, de cabeça, serve mais. Tá vendo? Faz o chá. É um chazinho bem ruimzinho, bem amargoso, viu? Isso é o boldo do Chile. Aí aqui, pessoal, terminando aqui, esse aqui é a sapata do... da nossa casa do mel, aqui. Aí tá, o mato tá grande, vou limpar ele agora. Tá vendo? É a casa do mel. Então vou dar um pausa aqui, que eu ia terminar o vídeo aqui, mas vou limpar isso aqui, depois eu mostro para vocês dele limpinho, beleza? Daqui a pouco eu volto. Pronto, pessoal, terminei de limpar aqui o alicerce. Esse alicerce aqui, pessoal, é o alicerce da nossa casa do mel. Tá vendo? Vai ser a casa do mel aqui. Então, nós cavou, mas não deu certo para nós fazer. Tá vendo? Aí são 9 metros aqui. Não, desculpe, 9 não, 6 metros. Cada um compartimento desse tem 3 metros. Esse aqui é o início da casa do mel, né? A gente vai melhorar para o futuro, né? Então, tá aqui, nós cavou e não deu continuidade porque não deu certo, né? Mas vamos trabalhar para nós realizar o nosso plano, né? O objetivo. Então, digo para cada um de vocês, pessoal, nunca desista dos objetivos de vocês. Então, eu tô gravando esses vídeos assim, um pouco de tudo. A gente vai
devagarzinho a gente vai aperfeiçoando as coisas. Pronto, aí limpei esse, como já mostrei a vocês, esse campo todinho aqui. Aqui à frente, onde sai a rua ali na frente, depois desse primeiro andar aí, já é a rua principal, né? E aqui a área todinha do sítio nosso irmão Sonival. Aí a gente vai preparando as coisas aqui devagarzinho. Aqui embaixo, pessoal, nós vamos fazer um jardim de flor. Aqui, ó. Aqui tá o companheiro Zé. Dá um joinha aí, Zé. Ó, joinha para nós. Olha, pessoal, a gente vai fazer aqui um jardim de flor. Até chegar lá no terreno do nosso Casa do Mel, né? Na Casa do Mel. E vamos aguardar. Mais para frente a gente vai fazer essa construção aqui. Beleza, pessoal? Então ali tá, ó, um pé de manga todo florido, ó, cheio de flor. Essa florada aqui, pessoal, é uma florada precoce. Não é uma florada de néctar e muito pólen, não. Mas tem, que eu vi as abelhas pousando. Beleza? Então, esse é o vídeo, pessoal. Agradeço muito a vocês, né, que estão assistindo até o fim. Então, valeu, obrigado. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Um abraço. Tchau.